Nós estamos no estande da Federação Espírita do Estado de São Paulo, na Bienal Internacional do Livro. Gostaríamos de saber a posição de Dona Mariluza, que está fazendo algumas pinturas mediúnicas. Como ela está sentindo essa postura diante de um público tão grande interessado nessas obras que ela está pintando mediunicamente, desenhando? A receptividade do público é alguma coisa assim emocionante para nós, porque nós estamos observando que estamos entrando na era do espírito. Estamos entrando na época em que os espíritos falam por computadores, por televisão, por gravadores. E a receptividade tem que ser realmente cada vez melhor para que nós possamos acabar com a violência, com a miséria, com os descalabros morais, com a tristeza que graça por aí, colocando muita luz e muito amor em tudo aquilo que nós possamos tocar. Muito obrigada, hein? Nós é que agradecemos. Wilson. Wilson é espírita ou está conhecendo os livros espíritas? Conhecendo os livros espíritas. Já teve algum contato anterior com a doutrina? Já, assim, numa sessão de desobsessão, né, que eu frequentei no Centro Espírita Nosso Lar, né, no, na casa, como se diz, Centro Espírita Nosso Lar, que foi uma ali na Rua Loefring, né, perto do metrô Santa Cruz, né, e o Grupo Noel, né, que eu já fui também, frequentei, mas tá difícil de eu continuar frequentando, né. E qual é a sua opinião sobre a divulgação do livro espírita mais publicamente, como está ocorrendo nesta Bienal? É excelente, que eu acho que é a melhor forma, quer dizer, eu acredito que seja a melhor forma de informação a respeito do espiritismo, do ser humano, a vida pós-morte. Eu acredito numa vida pós-morte, né? É a melhor forma de orientar as pessoas, melhor forma do que as outras religiões que vem sendo empregada ou ministrada. Não querendo dizer que as outras doutrinas não sejam boas, mas que esta é de todas, né? Não é uma doutrina religiosa, mas é uma verdade a respeito de Cristo, né? De Jesus, né? Tá, ok, muito obrigado. Por gentileza, o seu nome? É Daniel. Seu Daniel, o que é que o leva a estar presente no estande da Federação Espírita do Estado de São Paulo, estande de livros, na Bienal Internacional do Livro? É porque eu já li alguns livros espíritas, já li há 2000 anos, alguns livros que eu tenho em casa a respeito. E durante a leitura dos livros foi me senti muito bem, né? Então vim dar uma olhada, ver se tem alguns outros livros para poder enriquecer mais meu conhecimento sobre o espiritismo. E o senhor orienta que as pessoas que também necessitam adquirir novos conhecimentos deem vazão à leitura do livro espírita? Sem dúvida, porque a gente tem que conhecer um pouco de tudo, né? E você vai conhecer sobre o espiritismo, de se encontrar ali, foi uma experiência que vai ser gratificante para o resto da vida. Tá, ok. Muito obrigado. Boa noite. Nome da senhora, por gentileza? Lourdes. Dona Lourdes, o que a faz vir ao estande da Federação Espírita do Estado de São Paulo? Adquirir o maior número de livros que eu puder. Esses livros têm feito o que no seu interior? Tem melhorado? A busca do quê? Do esclarecimento, né? Procurar, através do esclarecimento, a gente fazer a nossa reforma íntima. E a senhora tem encontrado este caminho através dos livros espíritas? Graças a Deus. Muito obrigado. Por gentileza? Rosomar. Qual é a sua postura diante da Bienal Internacional do Livro e da Federação Espírita do Estado de São Paulo estar tendo tanto sucesso na divulgação do livro espírita nesta Bienal? Bom, eu acho interessante a federação estar expondo os livros espíritas, porque como aqui existem livros assim de heterogêneos, então acho que aqui é uma novidade, que todo mundo tem interesse pelos assuntos metafísicos ultimamente. Então eu acho que aqui tem oportunidade, né? Porque tem afluência de público de todo tipo, então aqui tem oportunidade de conhecer os livros espíritas. Está havendo no momento um trabalho de pintura mediúnica através de Mariluza. Eu gostaria de saber qual é a sua observação sobre o que está ocorrendo nesse momento. Olha, tá, é uma grande curiosidade sobre o assunto, né?
E, inclusive, a gente observa as crianças muito interessadas, fazendo observações interessantes e de vez em quando, alguns comentários até engraçados. Tá ok, muito obrigado. O seu trabalho de supervisão nesses dias da Bienal Internacional do Livro, nesse estande da Federação Espírita do Estado de São Paulo, o que tem lhe trazido, o que veio de informações positivas dentro do movimento? Olha, nós estamos percebendo uma quantidade muito grande de pessoas, inclusive não espíritas, se interessando pelos livros espíritas, passando por aqui, não só olhando como adquirindo os livros. Então eu acho que só isso já é assim, um ponto bastante positivo para a divulgação da doutrina e do fato de nós estarmos aqui presentes nesse lugar. Nós temos observado que os estandes estão com um afluxo de pessoas menor do que o afluxo no estande espírita. Isso tem sido uma constância durante todos esses dias? É, realmente a imprensa leiga também já percebeu este aspecto, tanto que chegaram a nos entrevistar, chegaram aqui para verificar o que estava acontecendo na nossa estande, porque diariamente é a estande mais movimentada da Bienal, constatada pela própria imprensa. Quer dizer que, além da divulgação, a parte do sucesso do livro espírita atingiu totalmente os objetivos? Ah, sim. Eu acredito piamente que a doutrina espírita presente aqui atingiu os nossos objetivos, não só da divulgação, mas também do público em geral perceber a nossa presença na Bienal. Tá, muito obrigado. Gostaríamos de saber o seu parecer sobre esses dias da Bienal Internacional do Livro e da presença espírita dentro da Bienal, do Livro Espírita. Oh, graças a Deus, o que podemos dizer que, como sonha acontecer, né? Já é a terceira Bienal em sequência que a área de divulgação aparece. O Livro Espírita, ele tem cumprido a sua meta, que do lado de lá, né, os autores já desencarnados pela nossa fé da doutrina, eles já trouxeram mais de 2 mil títulos aqui para o Brasil através de médiuns. E nós, a FIESP, está com uma média de 1.200 aqui expostos. E desde as 9 da manhã até 22, 23, tem vezes até 24 horas, o nosso movimento aqui é permanente. E este sucesso desse evento faz com que o Livro Espírita tenda a crescer cada vez mais na leitura pública? Bom, o que nós podemos sentir nessa Bienal, que é a 11ª, é que como ela vem sempre batendo recorde, o Livro Espírita. E nessa, mais uma vez, apesar de estarmos em véspera de terminar a Bienal, que ela termina amanhã, o recorde já foi batido novamente. Tá ok, muito obrigado. Na Bienal Internacional do Livro, no estande da Federação Espírita do Estado de São Paulo, um dos autores que está autografando nesta noite é o nosso Ariston Santana Teles. Nós gostaríamos de saber as suas observações sobre o Livro Espírita e sobre a posição do Livro Espírita tão concorrido dentro desta feira. Isso reflete naturalmente as ansiedades do povo em relação ao conhecimento. Consideramos que o conhecimento tem limites quando não devia tê-los. Aliás, os limites são impostos pelo materialismo. O Livro Espírita abre novos horizontes. E é nesses horizontes que o homem encontra os conhecimentos que preenchem as necessidades mais profundas. Nós gostaríamos de saber a sua observação sobre um fato que a maioria dos estandes está com fluxo normal de pessoas. E o da Federação Espírita do Estado de São Paulo, durante todos os dias, superlotado como vemos agora. O porquê disto? Exatamente porque o homem busca algo novo. Aliás, é bom ressaltar um aspecto interessante. Essa busca em relação ao Livro Espírita deve, naturalmente, nos levar a reflexões mais sérias. Ocorre que o movimento espírita tem crescido e o movimento editorial espírita também tem crescido. Mas que nós pensemos cada vez mais em termos de qualidade, para que essa busca do povo
a fonte de conhecimentos espíritas possa ser, de certo modo, correspondida. Ok, nós agradecemos. Muito obrigado.